Cidreira? Sim. Eu acho que é feta. Pois é, o feta. É. Mas isso é bom. Porque... Nada. Nem sei como é que ando aqui em pé. Eu gostava de ser assim. Eu não. Ai, não, ai, vou te dizer, mas eu gosto das coisas que vocês não gostam. Mas elas. Tipo o quê? Tipo a comida tradicional. A gosto de cabidela, gosta. Gosto. Ai, nós também gostamos disso tudo. E no dia a dia, como. A gosto de cabidela, não gosta. Bacalhau, peixe. Peixe grelhado, peixe cozido. Como isso tudo? Agora, estas coisas eu não gosto. Mas não gosta do arroz de cabidela? Gosto muito. Ai, eu nem pensava. Mas que é? Não serve neste restaurante? É, mas serve na nossa tasquinha da cidade no jardim. Já pedi neste restaurante. Olha, eu acho que já comi tudo. A menos que ela não queira outra companhia. Ai, abençoada, quero o meu. Não. Não, aqueles crepezinhos eram bons. Ai, eu tenho aqui mais uma cena do prato. Mais não tem mais nada. Ah, tem. O quê? É, são três coisinhos, três cremes. Vocês conseguem ler em mim? Isto aqui é a massa. Isto aqui é a massa. Deve ser esta massa. E estou a perder a noção do tempo. Acontece. Consegues ver que ela chega, meu? Não consegues. Olha aqui o meu bolso. É o meu. Só vejo aqui uma igreja perto. Já não sei onde é que pus o meu barco. Ah, está aqui. Está a comer mais um bocadinho desta coisa, mole. Sim.